sou Gisele Souza e como estamos em época de Natal, eu vou ensinar para vocês receita de rabanada. O legal é que ela é no forno, então você não precisa fazer fritura, fica um pouco mais leve. Lembrando também que eu tenho outras receitas de época de final de ano, já no blog, que foi ensinado esse ano, eu vou colocar um link para vocês no post, então dá uma olhadinha lá também. Vamos aos ingredientes? Para essa receita, eu vou usar 3 pães, dá mais ou menos 16 pedaços. Uma lata de leite condensado, 300 ml de leite, 3 ovos, margarina, açúcar e canela a gosto. O primeiro passo é cortar o pão em fatias finas, eu cortei mais ou menos com 1 cm de espessura, tá? Depois a gente vai passar margarina em cima. Numa forma untada, enfarinhada, você vai só dispor eles, tá, direitinho, e colocar um lado do outro. Agora a gente vai reservar e vamos preparar o creme. Bom, pra começar, eu vou colocar todos os ingredientes no liquidificador. Começando com leite condensado. Usar sempre um de boa qualidade. Já bati meu creme, agora eu vou adicionar ele aqui na junto com os pãezinhos. Só colocar em cima. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela. Agora eu vou levar ele no forno por mais ou menos uns 30 minutinhos ou até ele ficar bem douradinho. Bom, ele já saiu do forno, ficou uns 30 minutinhos. Conforme ele foi secando, eu fui regando até ele ficar no ponto e acabar com todo o meu creme. Agora eu só vou polvilhar um pouquinho de açúcar com canela, mas isso é a gosto, se você quiser você pode colocar outras coisas também. É só levar pra mesa e servir.